Olá, amigos, tudo bem? Que beleza! Segunda-feira ela chegou e o podcast do Thunder também. Feliz de estar aqui com vocês. Queria agradecer aos nossos apoiadores. É, semana que vem a gente vai sortear esse disco aqui da banda Cigarras, lá de Curitiba. E, mas hoje vamos fazer um sorteio especial extra para os nossos super apoiadores porque tem os apoiadores. E tem os super apoiadores, Sim. que é uma casta especial, que realmente, assim, paga os nossos canapés. E a vencedora é a Adriana. Adriana, você acaba de ganhar este sensacional café Bastião. Eu ganhei um também, tá? E hoje de manhã eu acordei e fiz um café desses Puxa, bicho. É uma delícia. Eu adoro café. É, aprendi a tomar café sem açúcar, então agora eu consigo sentir o sabor do café com muito mais distinção. Acredito até que talvez o nosso convidado de hoje seja o mesmo caso. É isso, Fausto? Salve. Como vai é é você? Isso. É isso. Por... Se o café é sem açúcar, eu tomo dos dois jeitos. Com açúcar, com afeto. Mas sem afeto, tá sem afeto é, também. Sem afeto também. Com açúcar direto. com afeto é chicoar é, <laughs> Sem afeto é melhor. Você está bem? Você está bem? Tá bem? Como é que você está? É, tudo bem. Tudo tranquilo. Vamos nessa. Você já é um paulistano emérito assim? Já foi... Já... É, estou aqui. Já Vem foi até aqui a direto. Câmara dos Vereadores, <laughs> ganhou a placa. É, ou... Ainda não. Mas... Eu adoro vir para cá e trabalhando muito, tenho muitos amigos, então é... tá direto aqui, segunda casa total. Que bom. São Paulo te trata bem? Sim, sim. Sim, sem problemas. Sou, sou... Urbanoide geral, então não tem essa, não tem... Estou ligado, estou ligado. Somos, somos esses cidadãos, <laughs> cidadãos urbanoides mesmo. Eu gosto muito das cidades. Eu até curto, de repente, assim, dar um pulinho no, no interior, assim, o um matinho e tal, aquele silêncio, as cigarras cantando e tal. Ou então uma praia, uma praia mais... Mais tranquila, zero, né? não estou falando de Copacabana, estou falando de sim, uma paisagem, então, então, assim, o barulho do, azar, do, do mar e tal. Mas eu preciso da cidade, cara, eu preciso da cidade, eu preciso dessa energia, eu preciso dessa movimentação, Isso. sabe? Tensão. Exatamente. É. Exatamente. Isso até cidades com praia também né Contanto que que tenha a, a ebulição ali exatamente então tem esse casamento né tem Nisso várias rio? cidades assim tem o rio é. tem Nova York que é aberta o mar também é verdade né? cidade do Cabo se não me engano sim entendeu então tem Hong Kong que é o exemplo mais é greu, né então a própria Tóquio tem são Paulo tem o Rio Pinheiros, né? <laughs> tá ali, né? Tá ali. Eles, eles falaram que iam despoluir o rio. Isso é incrível, né? Isso é incrível Mas porque eles não são dois, são duas, duas promessas. Uhum. E você vê agora, por exemplo, vai ter a Olimpíada agora em Paris, parece que eles novamente deram um jeito lá no Sena, Sim. É, né? Vai poder você vai poder beber água. <laughs> e tal. Exatamente. E aqui, tanto o Tietê quanto a Bahia de Guanabara, promessas, promessas e promessas. E é, é ridículo, porque existe tecnologia. Existe. existe. O Thames, né? na Inglaterra, é, foi recuperado. Então, enfim... Virou praia. É, exatamente. Não tem desculpa. Entendeu? Não tem desculpa. Não tem, e a Lagoa Rodrigo de Freitas? é Não, ela, essa deu uma melhorada. Porque, é. por exemplo, tinha uma mortandade de peixes que era sazonal, todo mundo já esperava. Né, era uma coisa quase bienal, né, digamos assim. Uau. Tinha um lance plástico de aparecer aqueles peixes ali. Mas <laughs> é, Sim. agora deu uma, deu uma melhorada. Pelo menos eu não estou me lembrando... Né. Se aconteceu isso novamente. Né? Nas Olimpíadas, talvez, a coisa tenha melhorado, porque teve as é. provas ali, não teve? É, é. Mas assim mesmo tinha. Não teve os peixes, né? Mas sempre tem. Alguns <laughs> atletas. Sempre gente. tem alguns <risos> atletas <risos> boiando. Entendeu? <Eu risos> Fica imaginando só. É, então tem, tem essas coisas, como na Baía de Guanabara, né? Piano, de né? Pianos, boiando, aquelas coisas. Você chegou a. Chegou a assistir alguma prova nas Olimpíadas? Não, não, mas o. Tirando, obviamente, todas as. as digamos, o lado sinistro político uhum. é, da. da... Do, do que foi feito para que o evento acontecesse. <laughs> né? Assim como na Copa do Mundo também, né? O, os elefantes brancos todos Nossa. ali, os estádios e tal, né? <laughs> é, tirando, pois, já falando aqui de raspão, né? Uhum. É, a festa ali em Copacabana foi muito boa. Quer dizer, é. pelo menos ali, porque ali eles construíram. Um, uma arena de vôlei, né? Pro vôlei de praia. Ah, então que né, germe, boa, esporte foi olímpico. incrível. Assim, nesse, nesse aspecto aí do, da festa, Sim. É, da estética, da agitação, é, isso aí lá... O, o Rio e no... O, o, especificamente Copacabana, continua sendo um lugar que aguenta o tranco. É, né? Exato, tanto que reza a lenda que lá vai Madonna agora, né? É mesmo, é verdade. Pô, teve Stones lá, né? Bicho? Teve Stones, porra. Que Você foi, foi nos Stones? Foi, foi. É mesmo, cara. Dois foi, foi. milhões de pessoas, umas ah, coisas um loucas. Um né? né? Mas foi legal. Lua cheia. Que louco, hein? Um amigo meu ficou na, ah, né? ficou na, na coruja ali, ficou ali, na, na grade, bicho. Foda, né? É. Então, tem esse aspecto da festa. Sinistra, mas festa, né? Então, Copacabana rola. tem isso, né, cara? Copacabana recebeu o Denis Joplin quando veio para cá, né, cara? Ficou hospedado ali no Copacabana Palace. Exatamente. Muitas lendas, é. né? Naquele pedaço. Jorge né? é. Bank. É. Ficou próprios, morando lá. Os né? próprios Rolling Stones. Você pega as biografias, eles toda hora estão é. dando um pulinho ali, né? É. É, é. é verdade. É verdade. <laughs> fora alguns ingleses que vieram para cá e acabaram ficando, sim, né? De Capaldi, sim, sim. Né? É o, o dos gêneros lá, o Steve Hackett. Steve né? Hackett, Mara. exatamente. É, se apaixona por brasileiras, daí casa aqui. Exatamente. E o nosso pau. querido ah, rapaz do assalto ao trem pagador, Ronald <laughs> Biggs. É, é verdade. Né? Rendeu até um menino do Balão Mágico. <laughs> exatamente. É exatamente. Conheci o Ronald. É, não, não. Acabei não conhecendo. Eu quase não, não. conhecia. Aquela época ah. que nos conhecemos, na verdade, um ano depois, quando eu fui morar no Rio, morei no Atlântico Copa. Opa! Sabe aquele hotel? Aquele hotel é emblemático também, né? Também. Se ele contar as histórias que vão lá, lá dentro, não, já <risos> era. <risos> Muita gente vai ficar de mal lençóis. Mas, enfim. Eu, é, lá eu quase eles me convidaram. Vamos lá. Ele morava numa ilha, no Paraty? Não, não era Paraty, não, é. A ilha que tem ali perto, é, que, que tem até o livro do José Luiz Urrego, não? José, que chama? Ilha? Ah, ilha? Paquetá. Paquetá, exatamente. Eu acho que ele morava em Paquetá, é, eu não minha. sei se Paquetá, eu acho que ele morou em Santa Tereza, um bom tempo. Santa Tereza? Por, por incrível não. que pareça, ele tinha é. lá uma, uma casa que era ponto de festas. Imagina. Era um, era um, ele era uma atração turística. Ele era. Ele era. entendeu? É. Não tem como ali. Sex Pistols, né? Ele recebeu aqui o sexo e <laughs> fotos engraçadíssimas, né? Que aquele os punk, aquele punk, né? Os de chinelo <laughs> e short. Aí é a opa! Sensacional. Eles tiveram que aturar, cair em cima dele. já de é, punk. <laughs> e aí, cara? Cadê a jaqueta de taxinha? É, cadê aí? Cadê aí? Cadê, cadê a cara feia? Cadê? <laughs> É verdade. Hilário. Você, você, você é um dos maiores cronistas da cidade do Rio de Janeiro Opa, tá e, e, assim, acho que você, você, criou uns personagens, cara, que são, são muito verossímeis, assim, né, bicho? Nas suas músicas, sabe? você é um, você fez isso, né? Você identificou e usou na sua poesia e as pessoas sacaram, né, bicho? E cantam as pessoas cantam eu fiz uma música que a gente se vindo vendo aqui as pessoas no Twitter tipo assim caiu Flávia ah, assim, sim. sabe assim as pessoas ficam guardaram isso cara Não, isso guardaram é bom, né cara porque tem, tem as duas coisas né tem a, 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 o fato de você identificar o tipo de, de, de personagem né de figura que você vê né digamos né e mas também é, tem um, um, um salto ali de um exagero, de um absurdo de um lance é, assim, meio surreal pop, que, que também dá um molho né? para o personagem. Não fica só é, uma, digamos, realidade nua e crua de, um, né? de uma crônica. Tem um, um certo absurdo ali que é que é interessante também, é por isso que é, funcionou. A Kátia Flávia, claro, todo mundo conhece uma Kátia Flávia, né? virou, e acho que dentro do, do, do cenário musical é, brasileiro, eu acho que é, é uma, uma zona urbana que, né? com, com suas características de, é, de marginalidade, hum. de sensualidade, né? de... Eu não diria que era uma errada, né? É, ela, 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 era oh, dentro do cenário musical. Acho que é a única que tem. Eu pelo menos fico procurando esses anos todos aí, prestando é. atenção quem, qual foi o personagem musical, qual foi a garota que realmente cantou alguma coisa que se aproximasse disso. Aí acho difícil, né? É, as narrativas, né? De criar personagens, fazer as narrativas. Tem, tem alguns autores brasileiros que eu, que, que eu falo, que eu viajo nessa história, porque é difícil fazer. Você Tem que montar um curta-metragem é. três minutos, quatro isso, minutos. Isso. Assim, você, o Arrigo Barnabé faz isso. Sim, é, sim. Algumas músicas do Arrigo, do próprio Cláudio Crocodilo, né? É, tubarões Voadores. Tubarões Voadores. É, tem aquela coisa da narrativa, do, do personagem muito louco, que as pessoas veem na rua, né, bicho? Isso é muito interessante. Exatamente. E você não só lançou esses personagens, como lançou algumas figuras musicais para o Brasil. Sim. Então, Regininha Poltergeist, por sim, exemplo. Sim, sim. É, porque é, é, em relação, é, primeiro, a essa, essas músicas narrativas e cinematográficas, uhum. é, se você reparar, Sei lá, 50%, 60%, vamos chamar assim, de, do cancioneiro popular, uhum. ele é o que se chama tecnicamente de lírico. Ou seja, são pessoas falando dos seus sentimentos. E no centro desses sentimentos é, são é, sentimentos amorosos, né? Ou barra pesada, né? De, de de separações e desencontros, etc., ou exaltações. Uhum. Né? É, geralmente, os homens colocando romanticamente, ou, né, as mulheres, ou no pedestal, ou arrasando, né? pelo menos isso, né? é, umas décadas atrás, isso aí acontecia mais, né? ou as mulheres, quando compositoras, fazendo... É, colocando ali os sentimentos para fora e enfim, né? E você tem uma, uma trinta por sei lá, né? é, De outros formatos, né? Entre eles essas formas narrativas, assim, e, e, ou a não música também, Me uhum. né? lembro que tinha eu tinha amigos com, que ouviam corrida de automóvel, gravações de as mais bizarras possíveis, e achava maravilhoso. Quer dizer, o mundo fonográfico, ele é gigante. Sim, né? Quer sim. dizer, era, né? Depois a gente fala. Né? É, então, dentro dessa, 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 dessas porcentagens que eu estou colocando, existe um que é um, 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 um nicho, um território, que é desses, né? do spoken word, da, da, da narrativa, em que você é mais épico, é mais é, é, cinematográfico e radiofônico uhum. também. Uhum. Né? E aí cabe tudo, né? porque você pode falar de tudo, pode, mas, e principalmente oferecer, quer dizer, é, é, oferecer para o deleite das pessoas situações e personagens. Né? então isso foi por aí que eu entrei né? e dentro de uma de uma dicção que é o nome genérico é rap ritmo e Sim, poesia isso. Né? É, ah, é. a Caetia Flávia apesar de é, algumas pessoas não não admitirem mas foi o primeiro rap rap de sucesso que é, atingiu um grande público El pop que eu suí né? com uma matemática que seria barra pesada, né? Porque você imagina hoje você falar Beelzebub, <laughs> Satanás, tá? né? Então com humor, sensualidade, sensacionalismo de programa de policial, isso tudo, e informações de uma certa erudição, como Godiva do Irajá, Exocet, etc. Exatamente. Sim, jornalismo, tudo de poder no... a notícias populares. É, exatamente. Quer dizer, tudo ali Sim. numa quase síntese de alguma coisa, né? Então, e, e, e essa, essa coisa do rap para mim tinha a ver com locutor esportivo, tinha a ver com reza, tinha a ver com um maluco falando na rua, que às vezes eu fico acompanhando lá, isso, muito mais do que... Porque depois o rap virou realmente uma uma marca ou uma designação da música negra né da Jamaica a Miami Los Angeles Nova York e aqui é, principalmente com racionais isso tomou tomou o seu tomou tomou conta né então tem esse é, eu queria dar uma acentuada nesse nesse ponto Quanto a Regininha Poltergas, aí vamos para um outro território, uma outra coisa que é o seguinte, é, tudo que eu faço até hoje teve uma, um, um, um início na, na PUC, onde eu estudei, fui estudar jornalismo, na verdade, comunicação, uhum. que é o que me fascina e até hoje é... É um dos meus temas pre preferidos. Enfim, e aí, depois das aulas, eu aproveitava um, o material que ficava no estúdio. Isso, obviamente, é, para o pessoal de hoje, é, são fitas VHS, vitrolas, etc. Um, um, um digamos, uma aparelhagem em vintage né? para usar uma gíria de hoje, né? fitas cassete, ah, é, fitas cassete, Isso tudo. e aí eu fazia rádio fazia pequenas apresentações, entendeu? então, de certa forma, eu aproveitava um material que ninguém aproveitava, eu aproveitava só pra, durante a aula, não sei o que. eu falei não, porra, você tô... era o Ed Wood eu... do multi da faculdade, <laughs> é isso. É. Exatamente. Ficava catando coisas e ficava fazendo. Ficava catando coisas Sensacional. Pô, vou pegar isso aqui, porque ninguém está ah, usando, eu vou nessa. Lógico. Entendeu? Pegava as televisões, né? os tubos, aí levava para outros lugares e fazia apresentações. Então, é, por que, que eu estou falando isso? Porque é, as histórias que estão nos discos, que estão nas músicas, elas tiveram origem, ou elas têm uma origem, em, em apresentações que eu... É, já fazia na, na, na faculdade E com parceiros como Enfim, José Tomás Brum, Marcelo de Alexandre Que eram tecladistas é, E com os quais eu trabalhei na, na universidade Depois eu entrei no é, O Grupo Azul Trouxe o Trombone Que foi um grupo de teatro bem Fantástico Bem, bem influente na década de 70 enfim, é Então meio de 80 é, Regina Casé, Wanda Mesquia, tem filho, Luiz Fernando Guimarães, Sim. gente aberta. Né? É, gente boa, um sucesso, abessa, gente. De, né? E eles fizeram um curso, eles promoveram um curso em 81. Estou falando isso porque aí eu conheci o Sérgio Meckler e o Laufer, que foi meu parceiro na Cátia Flávia, no Rio de 40 Graus, meu parceiro mais, é, é, mais constante, né? com, com o qual eu tive realmente um entendimento bem, bem profundo, vamos dizer assim. É, então é, eu gostava de bolar gostava desse, desse dessa trindade assim livro é, show né livro show e é, ou peça o né? livro show e música né disco show e livro essas coisas ficavam bem coisas então a regininha poltergeist ela apareceu num show chamado Santa Clara Poltergeist, que era um livro. Né? O livro Santa Clara Poltergeist que nós fizemos. É, fizemos um show um, é, em Copacabana. E aí eu precisava de uma garota, uma bailarina bacana, loura, para fazer é, encarnar o personagem. Então foi ali que ela apareceu, em 92. Televisão. 92, oi? É, não, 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 foi... Não, foi não, aí. não, sim, mas a, a, o elemento televisivo estava em podcast, né? Ah, sim, aí, aí tem esse, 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 esse detalhe, né? Porque a Santa Clara, enfim, católica, ali a companheira de São Francisco de Assis, ela foi convocada, ela é padroeira das comunicações, né? também lida com tempestade, mas é a padroeira das comunicações Incrível. então por um isso link. ela é a Santa Clara era, é né? Joana. e o Poltergeist pelo filme obviamente claro. né? do, do Spielberg isso né? em que enfim uma casa é construída em cima de um cemitério indígena <laughs> né Essa e, e, é muito e, e, e <laughs> uh, através do tubo catódico que também não se acha mais, né? Muita não gente mais, não sabe o que é. Não sabe. Ali nos é. primórdios da, da televisão, é. É, a televisão tinha uma programação ainda restrita, né? Meia-noite, dez horas, parava e você às vezes dormia e acordava com um chiado, que era esteticamente sensacional. Era incrível, era era incrível. incrível né? O chuvisco. não um chuvisco. O e chuvisco. aí, no filme, esse chuvisco, essa... essa... <laughs> Essa, esse tubo catódico era o um atalho para o espírito indígena né? Outra, é, cap, capturar a menininha lá. É. Então, essa. Mas, na verdade, o, o livro trata de uma. O personagem principal é uma menina, que era menina de programa, estava andando ali em Santa Catarina e tal, na estrada e viu uma bicicleta caída numa poça né? uma poça com material digamos, movediço, amacento, mas que tinha características pré-Big Bang. né? Então, o que acontece? Ela pega, sai, com, né, o seu pedalando, estava sem calcinha, e aí o Selim sai e ela é penetrada pela bicicleta consequentemente. O canote. Poderes e poderes e poderes. E aí, né? Mas ela vai para a Copacabana e por que que a Poltergeist? Porque ela se comunicava com as pessoas através ainda estávamos em 86, 87, televisão Tínhamos de tubo, televisão de tubo ainda. <laughs> então, todos tinham em casa, né? Ela virou uma espécie de Zé Arigó. Né? <laughs> God, né? E ela ela comunicava todo mundo de tinha um altar, né? Uma loura com uma televisão fora do ar para <laughs> se comunicar e, e alguma hora ela ia ser curada, né? Cara, você colocou isso em topo das paradas, bicho. Essa pô, história pô. fantástica, provocadora, e você colocou isso nas paradas, bicho. Ah, como é que a indústria fonográfica falou assim? É, a gente topa, foi de cara, sim. Não acho que aconteceu o seguinte. É, ah, primeiro, eu acho que, por mais que a gente ache que não, hum. tem uma, o público tem lá seus seus becos nas suas cabeças. E quando você vê. É, Abre-se ali um portal que é, você... entra uma coisa. É, mas você fica pensando era... no diretor da gravatura, que a gente tinha um gente careta, é, né? Isso é uma, isso é uma coisa. É. Mas acontece o seguinte. O, o, a Kátia Flávia, ela como eu falei, que originalmente são, eram fábulas né, faladas, ela, na verdade tinha 15 minutos. Ela tem 15 minutos de é um conto. Né? São contos né? musicados. E aí, obviamente, fez um resumo lá. Né? E isso aconteceu como o Liminha, que era o, o, né? o produtor top ali do, do rock, né? 80, etc. Ele estava coincidentemente, uh, e isso acontecia, produtores eram chamados para é, produzir, serem curadores. De trilhas de novela. Uhum. E ele estava ele tinha sido chamado para ser o curador da, de uma novela chamada O Outro, Eu que lembro, se passava cara. em Copacabana. Eu lembro da novela. Entendeu? E a Malumada fazia um personagem meio marginal, etc. Que não foi né? isso? Isso é 1987. Ah. Né? E aí o que aconteceu? É... Essa faixa ela foi gravada em jan janeiro. não é, foi em janeiro, fevereiro. A gente gravou essa faixa, porque ela tinha que ir primeiro para o. Antes do, do disco, do primeiro disco ser gravado, ela foi gravada para o disco da, da trilha sonora. Ah. Entendeu? Então, e ali, é, é, situando aqui o, o público, naquela época, rádio, novela e programas como o programa do Chacrinha. Era um tripé. Para Pro você processo. chegar. É, uhum, entendeu? Uhum. E esse tripé funcionou muito. Isso aqui. A no, uma música na novela era gol. É. é. Música no Chacrinha, gol. E música no, numa rádio, principalmente na rádio Cidade, que era a rádio. Então, estrategicamente nós tínhamos o, o Liminha na trilha sonora da novela. Eu tinha um amigo hum. que, coincidentemente, estava na... Na, participando de um conselho de diretor ali na Rádio Cidade. Né? E havia essa coisa de você experimentar a música também. né? Ver o que uma audiência é, respondia. Porque todo mundo fala, ah, não, tem jabá, tem não sei o quê. Isso, obviamente, rolava. Mas tinha esses testes, né? Ver o que, que acontece. Sim. E funcionou também. E, e no Chacrinha, claro. Pensou em calcinha, não sei o quê. Ele deve ter funcionou, adorado isso. Ele pirou, mesmo. Botava <laughs> a gente lá todo sábado. Então, aquilo ganha. ajudou, né? Então, tudo isso funcionou. E aquele personagem, aquela música alucinada ali, foi ganhando, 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 ganhando terreno. E foi esse sucesso. Depois, dez anos depois, a Fernanda é, regrava. É a Fernanda abriu. Né? E ela ficou. Está mais com a música, obviamente, do que eu e o Laufel, né? Então, é. Vida longa, né? Para um personagem que eu costumo dizer que é o meu Batman, né? Ficou ali. curioso, né? Que a Fernanda vinha da Blitz, não é isso? Que também era um. No começo ali, dos anos 80, né? Na virada da, da, da década de 70 para 80, né? Era uma. Também ela tinha essa estética do, da, da, da palavra palavra sim, cantada sim. mas assim era meio discursiva assim né era menos melodia mais uma narrativa né é, é o o A Blitz. o Evandro tinha uma expressão que eu achava muito boa que era rock de break né rock fazendo alusão ao samba de break okay. de um Moreira da Silva sim, sim. Né? Uhum. e aí eu achava bom isso aquele Nélio foi e porque um camarada é, é, que veio do teatro então, isso Sim. é uma coisa Rubo, importante, né? exatamente. Uhum. É, ele tinha esse curso, ele tinha várias turmas, né? Tinha quatro. A, a Regina Casé tinha uma com o Luiz Fernando Veríssimo, o Perfeito Fortuna tinha uma outra, uh, o Evandro com a Patrícia Travasso Patrícia. tinha outra e o diretor, que era o Hamilton Vasqueiro, tinha outra. Não, eu fui para o diretor lá, para o Hamilton, né? Uhum. Mas você. Você, depois que a Blitz estourou, aí eu ficava me lembrando já, em 81 dava para ver aquilo ali, ele ensaiando, ele fazendo as coisas com a, com a turma dele. Então ele Sim. levou isso para o grande Mundo né, fonográfico e estourou. Né? Claro que. O, o, rock, o Rock chegou nas paradas, né? É, exatamente, Acho exatamente. Um start, a Blitz tá aí, e a Gangue 90, talvez. Também, né? não, também, também. E se você, é, pelo menos é o que eu me lembro, né? Pode ser com, com alguém, com um historiador, sei lá, no, no rock, acho de, de veja de outra forma. Uhum. Mas eu me lembro que é, não havia exatamente uma aposta no nos grupos de rock, a partir das grandes gravadoras, não. né? Mas quando viu que o negócio estava funcionando e era barato, É! isso, Porque isso foi importante. O disco da Simone custava uma fortuna. Exatamente, exatamente. E demorava seis meses com muitas exatamente. toalhas brancas e champanhe exatamente. e caviar. É. E isso não... uma parte, isso uma parte, né? Porque também reza a lenda que quem sustentava uma grande parte da MPB era o que depois foi considerado de brega, né? Esses eram um os grandes vendedores Ô, de O Thaís discos. José. Você né? está aí né? Sim. na sua camisa. Sim. Né? Uh, o nosso, é, que mereceu agora uma... não só o NED, né? Sim, com a, a verdade. O, o André Barsinski, é né? É. né? Que, aliás, ele tá, já está cavucando esses universos aí já com vários né? pavão misterio, pavões misteriosos. Isso, né? Sim. Está tá, tá fazendo um levantamento é, legal. É. Mas então você teve, tinha esse fator, né? tinha o fator de estar, tá, aquela é, convulsão de começar a sair da ditadura. Né? É, era, é, né? até 82 85. Até 85 ainda estava ali, né? mas era um começo ali, né? por causa da abertura, digamos assim. Que ocorreu em 79. Ah, é, então houve, né? Ainda o João Batista, né? Exatamente. O, o, o ele falou assim: o ele falou assim: nós vamos abrir. Não, mas vamos, vamos abrir. <laughs> A gente passou por isso, né, Falou? É, tá, assim, que loucura, quer dizer, né? Passou mais ou menos, né? Porque ah, eu lembro. As coisas continuam terrível ainda, em vários aspectos. Ah, né? sim, sim, é, sim. É? É, é que eu lembro que em hum. 79 eu entrei na faculdade, daí eu comecei a entender as coisas, porque na faculdade eu, eu, eu estudei em São Bernardo do Campo, então. Eu, Pô, ali tinha. Então? tinha um fundo de greve. Nossa! O no pessoal da Euclides, onde estava o Lula, falando sem microfone para todos aqueles operários ali na, na Videoclides. E eu comecei a entender. Ah! Ah, então é isso, porque não se falava de política na minha casa, não podia, era um assunto perigoso, não se falava sobre isso tal. A família tinha um histórico, sim, de, sim. Meu, de meu bisavô ser um anarquista, um dos fundadores da, do Partido Comunista, então tinha tudo isso, eu fui preso por um getúlio e tal, tinha um negócio assim. Na faculdade, vi tudo isso acontecendo, na faculdade, eu comecei a perceber assim que... Os jovenzinhos estavam se, res, estavam se entregando a essa nova onda do rock, cara. É, no final da no 82, já lembro que já tinha, acho que já tinha que é, tinha abelha. Já, né? já tinha. E daí tinha Paralamas, ah. e daí veio o Rock in Rio, e o Rock in Rio veio o, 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 os, os Parlamas do Sucesso arrasando né bicho mandando ah, muito 85, bem eles foi, estavam muito exatamente. fortes ali né exatamente e eu acho sim. que isso abriu o espaço para muita gente é, titãs né sim exatamente eu acho que o, o um grande é, é, foi um momento em que uma certa classe média teve o seu surto artístico apontando para vários porque você teve é, era uma novidade, vídeo, né? então aparecendo os videomakers, né? Que viraram até piada <laughs> depois de um tempo. Né? Mas estava é, ali, né? Bora, aqui tinha o um Otávio Donati, aqui já tinha muita gente também. É, tinha o um Tadeu Django, Tadeu. Marcelo Taz. É verdade, né? É. Bora, né? No Rio tinha o Sandra Cogut é. enfim, né? Tem, houve uma... uma Roberto Berliner, houve uma movimentação ali, ne, por exemplo, no, no, no que respeita ao visual, né? na música, já estamos conversando, também teve uma geração 80 de artistas plásticos. Né? É, é, o, o, eu comecei, eu ent, entendi, conheci o Aquilar por causa da banda performática, que isso, foi o lançamento de do, do eu falei, velho, o que se cara doido. Daí tinha as, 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 as paredes de vídeos, né? A, a formatura... Eu me formei em odontologia. <laughs> e eu só pedi para assim, a festa de formatura vamos fazer num lugar legal? Vamos. Onde? Você quer fazer? Falei, tem um lugar chamado Polícia Desvairada. Sim. É muito legal. Nelson Mota e tal. E eu sacava porque, assim, O... O cara da gangue, o caramba e yeah, é, então ele era o DJ da casa o Aguilar fez a programação visual né aquela coisa do Mandrake, Mandrix, não. <laughs> Hendrix Mandrake, Mandrix, né? É, era genial, era, era maravilhoso. Não, ali, né, e cara? gravaram um disco produzido pelo Bel Belchior, né? É, é foda, né, bicho? Ah, legal. Foda. E ali um, um dos integrantes era, era esse que trabalhava comigo na faculdade, que era o José Tomás Bruno, tinha o Paulo Miclos. É, né? o Arnaldo tocava mala. Arnaldo. Ele abria a mala, e pegava com bota, é. e a bota tocava mala. Exatamente. E tinha o um Lani Gordon. Tinha o um Lani tinha que era a mulher bom. do Anato. É verdade. Era, um, era, era sensacional, cara. Eu tenho um cara esse vinil até legal. hoje. Muito Então, assim, isso foi abrindo e rádios também. Não, sim, lá no Rio, a Rádio Fluminense, é. aqui tinha o que o, o de vinil. Isso, 97 né? Agora, FM, né? a 89, é, durante os anos 80, Maurício Cabrulzi abriu as portas da Excelsior, né? E aí muita gente apareceu, Leopoldo Reiki que Vinil, o José Roberto Mar, um monte de gente bacana. Isso. Acho que tudo isso foi um... Foram vários elementos né, para ajudar a coisa a acontecer. Aliás, diga-se passagem, vai estrear o filme sobre a, a, a rádio fluminense. Ah, né? é, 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 roteiro de LG Baion. Acho que é, acho que essa semana... Deve sair esse filme. É uma rádio muito importante para o Rio. Muito, isso. Mano. Como a Ipanema, lá de Porto Alegre, sim, que devia tocar você. Sim. Como a 97 em São Bernardo do Campo, em uh -huh. Santo André, como a 89 em São Paulo, depois da Brasil 2000. Então as rádios ainda. Então foi uma série de. Isso, e aí vocês isso. todos. Me fazeram desistir da de odontologia e montar uma banda, entendeu? Então ah, você tem parte da responsabilidade. Tá certo. Foi assim Bom. que aconteceu, entendeu? E daí eu sou grato até hoje, porque senão. Imagina eu dentista, cara. Nossa Senhora, <laughs> que tristeza, né? Implantes. Que loucura, né, cara? <laughs> que loucura. Que <laughs> loucura. Uma coisa. Coisa. <laughs> <laughs> Ai, meu Deus. É, então, e assim... Você já tentou na televisão alguma coisa, olha, o... sim, sim. É... Na época do Básico Instinto, que foi um show né, que a Regina Poltergeist também participou. Uhum. É... E... e foi um show que acabou ganhando o Brasil, por incrível que pareça. Era um show underground e tal, né? Mas, enfim, só para dizer que esse show acabou justamente em função do, do sucesso dele, virando um programa na Bandeirantes. Passava meia-noite, sexta-feira, em 93. Passou em novembro, eu acho. Uau! Né? Então, mas só teve sete edições porque, enfim, teve problemas lá de produção, de. Patrocínio e. Bandeirante. Mas andou bem. É, mas bandeirante, né? A Band. É. Né? E aí. Mas aí. Então, essa foi a primeira. E em 2000. De 2010 até 2013, eu fiz alguns programas no. No Canal Brasil. Sensacional Canal Brasil. O, cidade. É, Vampiro Carioca, né? Sensacional. Eu fazia lá e fiz um em 2013 é, Um Sombrio 40 Graus, que era, <laughs> que era um... um é. Fazia com a Bianca, Jordão, ah. com a Morgana Kretzmann, que é uma escritora agora. Acabou, é, acabou de lançar, vai fazer um lançamento acho que sábado aí. Uhum. É, e aí... Com o Lauv, Billy Brandão, tal. enfim, uma banda, porque é, a, a inspiração do programa era um. É, era o um filme Sempre de do Godard, que ele fez com os Rolling Stones. É né? Sensacional. Que ele, que ele gravava, ficou acompanhando a gravação. Do Simplo do the Débil, e aquela, inseria. Aquelas aquela cenas no estacionamento. Isso, aí ele inseria aquelas falações alucinadas é. dele. Sim. Então a inspiração foi. Demais, foi, né, hein? Sensacional. Aí, sombrio, 40 graus. Então foram as, as minhas é, entradas na TV. Né? Você se divertiu? Muito. Ficou Muito milionário? Tudo. Milionário não. Não, não. Milionário, <laughs> não. não. Não, tem, não cai, não cai. televisão não faz peguei. essas coisas, <laughs> não sei. Fausto Silva <laughs> e o Luciano Huck. Tem umas perguntas aqui. Ó. Opa. Tayroni Souza. A intro de Katia Flávia foi inspirada em Under My Thumb? Existam? Sim. Ela é. Ah. <laughs> ela é. Ela é. Ela é. é uma colagem. Under My Thumb. É. Saquei. Exatamente. Ela está certíssima bem e, e assim essas colagens vinham do seu colaborador musical ou é a ideia que você trazia não porque aí era eu, eu, eu como um stone maníaco você está maníaco sempre dou um jeito de colocar eles nas, nas é, com alguma citação ou um espetáculo então e aí eu achava que é, ficava bacana começar com o mamãe é, é uma banda realmente especial, né, Fausto, desde o seu início, né, de forma como eles se encontraram e falaram, ah, vamos ali aquele trem, <risos> <risos> vamos ver uns discos, Exatamente. era uma juventude que devia, devia ser muito chato ser inglês naquela, no começo dos anos 60, é. né, cara, você precisava montar uma banda, cara, senão você enlouquecia, você ia virar um operário muito chato e acabar voltando na Margaret Thatcher, né. É, o, e é engraçado isso você falar um operário muito chato, porque seria o, era o oposto. Né? Depois todo mundo ficava dizendo, não, o, é, é, depois eu vi um, o Lenny do, do Motorhead, né? Falou, não, porque falam os Rolling Stones, porque obviamente tem a coisa assim, a mesa de Beatles Rolling Stones, não tem Sim. como, né? Sim. É, ele falou, não, pô, todo mundo falando dos Rolling Stones, eles são é sujos e não sei o quê, e pá, enfim, barra pesada. Não, aí falavam que não, eles eram classe média e Sim. tal. E quem era o Barra Pesada? Era o Beatles, eu, segundo ele. né Que aí o empresário lá, o Brian Epstein é, fez, fez a. Embrugou para presente, né? para poder. Ah, o correr, o mas... John era Barra Pesada. Pois é, exatamente e, exatamente. e os caras tiveram em. Munique, Monique, não. Munique. Pô, ficaram lá fazendo é. isso de exatamente. O George era menor é. de idade, isso aí. Eles viajaram para Alemanha, isso. E exatamente. tocavam horas e horas, movidos na anfetamina Ticket Porra. to Ride, né? Pra... É, é bicho, barra pesada, é, barra, é, é, No final das contas, todos se tornaram barra pesada por causa de, dos excessos nessa né? É, mas. Ah, eu não, acho não. que quando, quando, nessa fase eles já estavam, eles já tinha uma certa segurança, né? Ah, sim. ah, claro. Não, não. Tinha um, todo um para-choque ali, né? Exatamente. Eu acho que o Mick Jagger me vinha de uma família de classe média. O pai era professor Isso. de educação física. É, exatamente. Assim, e ele né? fez o... Uh, economics, e tal, o Uma coisa curiosa na Inglaterra da época também é que tinha, as escolas davam, uh, ensinavam artes para os alunos. Ah, né? sim. Isso. O John fez isso, o Paul fez isso, o George fez isso. Todos estudaram ah. artes na escola. Isso, isso teve aqui no Brasil. Já eu teve. Eu tive aula de artes industriais, eu tive aula mas de era, artes. Horrível. Eu não, era horrível. Mas eu não era industrial, não era artes assim. Ah, é sim. Então, a arte, não. Né? Inglês, francês, aquelas coisas, outras coisas que foram eliminadas. Eu tive aula de francês. Né? Porque é. o francês era a língua, há 50 anos atrás, 60, era a língua da cultura. Né? É verdade. E agora, tchau. É, não. é verdade. Agora, não. Eu tive aula de música também, né? no, no ginásio. Tinha música também, tinha música. A professora Guilhermina, ninguém gostava dela. <laughs> Eu ficava lá, tipo assim, professora, mas me fala enquanto assim, não tiver silêncio eu não consigo dar aula assim por, só, por favor ah, fica quieto aí você também ah, ninguém gostava não. eu achava que no máximo a professora de Guilhermina que tocava violino mas mais uma pergunta aqui Vinícius Oliveira Fausto foi impactado pela, pelo cinema marginal na juventude ah, sabe que sim, sim meu é querido que... se tem aí, alguém no meu coração é Rogério Gansel. Ah! Muito <laughs> bem, muito bem. É e o nosso querido Zé do Caixão. Né? Ah, fantástico. Entendeu? Fantástico. Esses dois, pra mim, estão tá no eu sei que muita gente coloca o Glauber Rocha lá que eu também considero tudo é, bem eu também, eu mas esses bem. dois para mim um Olha é, é a mulher de todos a que mulher é é todos, a proto Cátia Flávio é a proto Cátia é, é? Flávio total Polenguinha Polenguinho, isso <laughs> exatamente é. É. o bandido claro mano mas e Copacabana acabou na é isso? Porra. Esse então me, me arrasa, né? Foda, foda. Então, Rogério, é, é incrível. É sensação. E todos os outros que ele fez, mas é porque esses três realmente, essa trilogia. E o Zé Educação também, né? Sim. Meia-noite, pegar cadáver, não sei o quê, os outros dois. Também tem a trilogia dele que me. Assim, o Júlio Bressani. E o Júlio Bressani que, turma, que trabalhou com né? Ivan Cardoso. Ivan lá, Cardoso, outro o louco. O próprio Nevi Almeida que fez. Nevida. Conseguiu fazer o, o Nelson Rodrigues mais popular de todos, com a Dama do da Lotação. É verdade, é verdade. Lá, é verdade. Né? Então essa turma aí, claro, direto, né? Não teve. E, e é o seguinte, né? É, eu tenho que dar essa de, ou, é claro que é, isso não, não fica, não está congelado, uhum. mas a minha formação é nos anos 70. Uhum. Então tem, dando um rasante assim, tem Guerra Fria, tem é. Ditadura, que faz parte da Guerra Fria, etc., é. né, dentro do, do país, mas sendo um rapaz de classe média, então, uhum. né, é, é, tipo, eu oportunidade de chegar e comprar discos importados a poder usufruía do milagre econômico que depois explodiu geral, né? Deu mas é, mas pô. Caso do Neto, eu comprava um West Bruce Saint Lang na hora que chegava, na, na... era um rato ali da, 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 da Bill Budge, da, da da das, das, das lojas é, de importados. Mas assim, a cabeça é muito forjada ali nos anos 70 então aquele cinema americano porque era né de Scorsese de, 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 de Coppola Kubrick né? Kubrick entendeu quer dizer é, o, o, o boom de, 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 de da, da literatura que foi foi foi, é, foi né de de Bund, né então assim o Ali Salomão ah. uh, o Caetano, o Alice ele ele, ele ele editou um livro do Caetano que é maravilhoso, que eu nunca mais consegui achar, que é o Alegria Alegria. Uhum. Né? E o Jorge Maltner, que para mim é o, é o top. Né? Né? No quase fragmentos todos os e sabonete. E depois é. eu li toda. Ligarista Jorge. É, né? Exatamente, toda a literatura acompanha ele é, direto. Acho e e mim, ele, ele continua sendo para mim o único. Alberto assim, Roberto foi. Roberto Pia, vai, Clarice Lispector, isso é mais assim, pesada. Então, é. era, e, é, naquela época tinha um Paulo Lemins, que lançou o Catatão sim, naquela sim, época. É verdade. É, e dois que também me influenciaram muito, Dalton Trevisan e Rubem Fonseca. Hum, né? hum. Enfim, né, o, o Haroldo de Campos, o Xadrez de Estrelas, enfim, teve uma coisa literária. E o um livro que virou a minha cabeça que foi o Laranja Mecânica. Né? Tá tanto livro o um filme só só na década no começo da década de 80 que deu porque é, ele, ele foi liberado pintinho. aqui mas já aparecia uma bolinha é eu lembro da bolinha né da eu estava no colégio em 78, 78 assim é, ele assistir. foi liberado mas com com bolinhas com uma bolinha sim. ali né cena erótica de tal é. blá blá. depois é. É, rolou direto é engraçado que porra, esse foi o dia mas Calígula com o mesmo autor Rolou direto, né? Calígula, eu acho que foi nos anos. Já nos anos Cê, já foi final, ano, de 80. final de 70. É, final 70, de 70, 80, não. É isso que eu tô falando. Eu então acho. já foi. É. Mas era, era pra Foi um pouco ambos com o Malcolm McDo, né? Todo, é, o mesmo à é, toa, né? né? É. Aquela cara de maluco deles, <laughs> maravilhosa, né? Mas a laranja mecânica, eu penso porque era um. Era uma coisa assim, era o garoto que ficava lá ouvindo rock direto, né? digamos uma segunda geração influenciada por rock, né, que aí eu porque muitos do que do, do, dos, dos é, da rapaziada com bandeira, o, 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 todo se apelido de pós punk, né? Sim. Todo mundo, todos influenciados por Sim. Clash e, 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 e Aqueles que enveredaram por New Wave, etc. Pretenders, B-52. Ramones, é, era toda sim. essa. Tem um, tem um grosso, E eu sou uh, uh, <laughs> antes de Sex Pistols, né? Sim. Que é ali, que são os progressivos, e a Led Zeppelin, a Black Sabbath. Adorava os pô, progressivos. Pô, adorava. adorava. Eu era adolescente nessa época, né, Fausto? Então, Não. eu precisava de um herói eu sempre falo que meu herói usava capa e atendia pelo nome de Rick Wakeman Rick Wakeman <laughs> Rick Wakeman então eu mesmo. fui no show do Rick Wakeman ele realmente usa uma capa olha que é. sai voando um milhão de teclados né mas nos anos Exatamente. 80 eu acho que tem um lado de literatura eu... aquela coisa né eu, eu fiz um colégio que me preparou para passar no vestibular ele me preparou para a vida Sim. ele falou você quer passar no vestibular você vai passar e daí era um massacre de informações né é, no terceiro ano eu lembro que eu fazia o colégio de manhã até a hora do almoço depois fazia cursinho à tarde você vai passar na vestibular Sim. não pede porque você vai ter isso e foi a... não foi uma boa para mim porque eu cheguei muito cedo na faculdade de 17 anos eu estava lá na faculdade ah, meu deus do céu ah, eu não não ali. Uh. e daí assim daí, depois que me formei eu comecei a a me divertir. Então chegaram os poetas concretos para mim. Sim. Então os irmãos Campos, Pinha não sei o quê. E daí começou a pintar. Daí foram lançados no Brasil, porque até então não tinha isso, no Brasil só tinha em inglês. Mas é LPN, os beatles, os beatniks, certo, maravilhosos, William Burgess, Jack Kerouac, Alan Ginsberg, Lawrence Ferlinghetti, esses fizeram minha cabeça de uma forma, cara, Almoço no, cara, certo? É Não, esse é o certo é para mim. Esse para mim é, é o, o top. É para mim, é para você e é para o Reed. Exatamente. Então você entende que, assim, que é. isso chegou muito Simplesmente. tarde. Simplesmente. Chegou muito tarde pra gente. Porque é. o Reed Lewis em 63, 64. Ah, é, claro. Mas a gente não tinha acesso. É, nem o Henry Miller, que é outro cara que eu adoro, é. também não tá. Também Sim. A partir de 80 ele foi... Imagina, a Ops Pistora. Ah, Ops é um puta mano. livro que você fala... Exatamente. Que foda, é um né, bicho. bicho? E a gente não tinha acesso porque... O governo militar impedia esse tipo de lançamento. Não, exatamente. Isso só saiu no, na época da abertura, Eu acho que foi na primeira é, metade é, dos anos 80. Foi, foi. tinha a LPM, se não me engano. É, LPM que era gaúcha ou a brasileira. Está aí uma pergunta não tá nada de boa. É, né? Mas as duas é. arrebentavam. É. Né? É. De, não, era, era muito legal. O que. E essa é uma boa observação sua, porque realmente teve... Porra, também. Quando eu li o Almoço Novo, eu falei, porra, foi, foi o mesmo impacto que eu tive com as mecânicas que eu tive ali. É, é punk? É ali. Né? É forte. E, e além, né? É além. Porque, quer dizer, além do punk, né? Tem, um, tem uma coisa de. de. de sujeira, de, de. sujeira não é bem a palavra, mas assim, um camarada. O filme é, é, né? tem uma uma, uma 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 paranoia suculenta dele que eu acho que é bacana. O fato Exatamente. Dizer que a linguagem é um vírus, né? ele tem uma coisa gnóstica, digamos assim. Né? Gnóstica aqueles. Ah, a música é aquela... da Laurie Anderson, não é isso? Sim, é verdade. Sim, né? Languages of virus. Isso, exatamente, exatamente. É verdade, então tem né? essa coisa de, de, de que uh, estamos sendo controlados ou invadidos ou. Né, manipulados por forças invisíveis, é que é bem é divertido. Mas, mas, mas também é para para os Estados é Unidos, né, bicho, é. tinha uma cartismo, a, bem, a claro. coisa era pesadíssima. And a bem, gente bem. aqui não sabia, porque a gente estava muito nas mãos de um governo muito controlador. Então, a informação, né, é, informação é poder, né, e a gente tinha muitas obliterações nesse nesse caminho. Não tinha os livros, cara, lá os caras estavam os caras olhando aquilo em volta, né, bicho? O Kennedy, tipo, o, o grande católico, né, fazendo um monte de coisa errada. E depois, na sequência, os piores presidentes dos Estados Unidos vieram na sequência num crescendo de horror, assim, até o Nixon, né? a guerra às drogas e daí um retrocesso na sociedade americana absurdo. A gente, a gente nem chegou lá, né, cara? A gente estava no retrocesso. Convicto aqui, né? É, mas para você ver. É, é, em relação ao que eu estava falando dos, dos anos 70, então era uma, uma coisa de, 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 de ceticismo, sabe? De ligação com, a, com uma coisa marginal, de ser uma coisa. Eram, eram anos que foram catalogados como claustrofóbicos, entendeu? Mas que tinham, tinham justamente por causa dessa claustrofobia uma digamos ambição né é, de furar essa, essa essa bolha claustrofóbica né acho que o punk nasceu é, disso né? o MC5 lá no em também, Detroit os também, mas... estudios em Nova York sim mas a, é então mas se você reparar não, isso tudo é, faz sentido. Mas, é, o, mesmo com toda a repressão, né, você tinha. Aqui no Brasil, você teve secos e molhados. É. Você teve né, o, o, se croquetes croquetes revolucionário. Né? Você, né, a, a própria Rita Lee saindo é. lá dos sim, mutantes. Sim. Entendeu? Então você teve todo um, Quando você teve um, movimentações né Walter na raça. Pô, Walter Franco maravilhoso. É. Joelho de porco. Uhum. Joelho de porco. Uhum. né Broto Você, teve, é, você é. teve todas as coisas. O Sex Pistols, ele tem uma coisa muito interessante. Uhum. Eu adoro aquele Nevermind Bollocks, adoro. Mas ele tem uma coisa que é. Muito importante, que eu acho, que é uma, uma ambiguidade. Afinal de contas, eles eram, eles representavam toda aquela fúria, como você falou, né? uh, anti-operário, conformista, etc., etc., né? mas, ao mesmo tempo, era uma grande jogada do Malcolm McLaren. O Rock and Roll Swindle. Entendeu? Então, essa ambiguidade é incrível, é. né? porque ele já entra. Olha, já, já já disse o que viria na década de 80 com com Jackson e Madonna, né? Assim, ele é com... tão impressionante que assim, quando termina os Pistas, ele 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 vai para cima do rap, né? <laughs> ele vai pro rap, cara. E traz o rap para ele. Ele grava um disco, ele era, é, ele era... de rap. Louco, louco, é incrível, cara. Tá? E o lado também, assim, um cara que Hoje é um, uma figura um pouco ah, esclerosada, né? Mas, assim, quando ele, quando ele lança o Public Made... né bom, bom. Good. Ginger Baker Good. na bateria, Porra. Steve Vai na guitarra, isso, fazendo pós-punk mesmo, de isso. qualidade, né, cara? Exatamente. Ali é pós-punk mesmo, porque é, não tem como, é, né, cara? É isso. A linhagem né? ali é. é coisa, né? Porque o Clash Enveredor, até o, o disco que eu realmente gostava deles era o era o triplo lá que eles faziam várias né Sandinia, o nome não é mas Sim. enfim é, mas eles me interessavam mais do que o Clash porque o Clash tinha toda aquela fúria por maravilhoso tudo sensacional mas a ambiguidade do, do sex pistols assim do, é um disco do comércio é um disco. com a fúria tudo junto é como a fúria vai virar, ó, oh, vai virar isso nos anos 70, foi um e foi uma época de, de, de é, que tinha as coisas, digamos assim, nítidas, né? Ou seja, o cara que, sei lá, de esquerda ia para militância e mano, né? não lutava exatamente por democracia, né? Vamos combinar que também era para ter um totalitarismo lá. Né, de, <laughs> né, da, da, com a União Soviética é bem representante, né? Uhum. Mas, enfim, tinha essa mitologia do outro lado a turma, a tradição, família, propriedade, entre outras coisas, ah, entre sim. outras coisas, né? É, e que, na verdade, afundou o país em várias, de várias maneiras, apesar do seu desenvolvimentismo, que também era para a esquerda. Mas, enfim, então você tinha essa essa, essa, é, é, essa perspectiva uhum. né, de estar ali mas é, você tinha uma outra coisa outra outra parte uma terceira parte que que era representada muito por Jorge Luiz Carlos Maciel, etc., né? é, que era considerada existencialista e né? não, peraí, vamos, vamos para o comportamental, vamos lidar com isso pra, de uma outra forma. Né? E aí entrou esoterismos, entraram né, todo o é de um novo É, Exatamente. Não, mas, vamos para a abertura de consciência, uma coisa que estava ali nos anos 60 e o, nos anos 70. É, isso é verdade. Mas teve um cronista nos Estados Unidos que disse assim, olha, tudo bem, que a grande frase é essa. É, uma das grandes frases era, sou contra o sistema. Né? E tinha a frase que pelo menos o Timothy Leary deixou é, ah. famosa, né? É, é isso, se ligue, né, e saia fora. É, esqueci a, a segunda frase, Sim. né? Se ligue, não sei o que, saia fora. E uhum. esse camarada disse assim, olha, é, daqui a 20 anos você, o, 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 a ebulição e a agitação, não vai estar com, com todos esses grupos ditos revolucionários ou isso ou aquilo, aquilo ou outro, marginais, etc., vai estar com a classe média é, e não vai ter o sistema, vão ter vários sistemas se retroalimentando e você não vai saber quem é quem, tanto para mandar quanto para, para enfim, quem, quem oprime quem. Né? como era, a coisa era mais o cara acertou em cheio é. que é o que a gente está vivendo neste momento né? neste país exatamente então e assim é, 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 escolha alguma coisa fique é, é, fique ligado nessa coisa ao máximo e curta o colapso. Agora, essa é a, é a frase, né digamos assim. Né? Uau! Então, temos mais uma. É um... uma música. É. Alexandre Madeira está conosco. Alexandre Madeira mandou uma grana para gente. Obrigado, Alexandre. Entendeu? Ele pede para o Fausto falar dos livros. Opa! Favelost e Pesadelo Ambicioso. Sim, sim. Então tá aqui. O Pesadelo eu trouxe já para você. Ah, Que okay. sim, Adoro o que, eu... que beleza! A minha... Depois a dedicatória. Muito bom. É... Então são o. Bom, na verdade são seis livros. Esse é o último, né? O primeiro foi o São da Clara Poltergeist. Depois o Básico Instinto. Teve Copacabana Lua Cheia. Uh, depois o Favelost, uh, foi lançado em 2012. Uh, os outros na década de 90. Né? E depois do Favelost o Pororoca Rave, que é uma, uma aventura de DJs na Amazônia. Né? E tipo, tipo. É, eles, na verdade, eles eram positivo. E... <laughs> também, também. Mas, na verdade, eles eram, era uma coisa que eu que, que era um, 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 uma coisa que me fascinava, que agora parece que foi resolvida, que é, nem Big Bang, né, hoje em dia os físicos é, é, já estão colocando de lado né, essa, essa, esse modelo, mas era assim, tinha um, um Big Bang e uma radiação de fundo. Né, o universo em expansão tem uma luz né, de fundo. E aí tinha, enfim, sonoplastas, etc. Dizendo, Pô, mas peraí, não, e o som? Não teve som na hora do Big Bang? Mas <laughs> cheirando <laughs> de Big Bang não tem som. Aí dá pra ficar, não, não tem som no espaço, aquele negócio, aquele éter todo e tal. Até que é, houve... Aconteceu de aparecer aí uma gravação de alguém, um radioastrônomo, ó, que até... Capitamos aqui. É, exatamente. É, é. Alguma coisa ali. Bom, enfim, o cara mandou essa, né? E eu adorei isso e esse, botei uns DJs, uns, uns pesquisadores sonoros, um casal, é, à procura da sonoridade do Big Bang em todos os lugares. Né? Aí eles foram para a Amazônia atrás disso. Mas só que tem uma história policial aí. Eles fazem uma, uma falcatruz e são perseguidos. Isso para dar um um molho de aventura pela, pela, <laughs> pelo inferno verde, né? Então, Sim, é você tem isso. Que dá substância para o Gary fazer o filme. É, exatamente. <laughs> vamos lá, vamos, vamos dando substância e conteúdo. Só. Mas aí, antes dele, o Favelost, que é um, uma mancha urbana ligando o Rio e São Paulo. Né? As pessoas meio que, enfim, desistindo né, dos, dos problemas e das insuficiências do país e indo para esse super gigantesco é, gueto de, de capitalismo exacerbado, né, em que tudo dura, empregos, etc., né, duram dois dias, três dias, é como se fosse uma serra pelada gigantesca... Né, Nominada por algumas empresas, mas que foi é, inevitável o, o crescimento né, dessa, dessa super metrópole, né? Isso é porque também é. Nicalópolis. É, sempre... Exatamente. Mas é o que a gente passou recentemente aí, com essa pandemia não rouba muito disso? É, né? As pessoas mas... têm empregos temporários, desesperadas, mudando um de emprego. Isso já chega. É, é. é o que se chama de uberização de tudo. Nossa, né? bicho, isso é o que. É, o que, é um, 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 que é? Uma derivação né, dessa, dessa. coisa. Então, coloquei isso porque estava sendo, né? É, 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 eu tinha visto isso, lido e estava vendo isso, mas estava lendo é, um, um livro de 2000, 2001, é, e um cara falava disso, da, uma nova face né, de, de capitalismo em que as coisas, na verdade, iam ser aceleradas, etc, etc. Aí coloquei esse lugar né, com toda essa. Então as pessoas de certa forma são são cobaias conseguem ganhar dinheiro rápido, mas são é, cobaias e principalmente não tem, é, não tem, é, como voltar psicologicamente, como sair de favelote, porque se acost... não aguentam o, o, o rojão dessa velocidade toda dessas coisas, mas também não, não vão aguentar estar fora dali porque vai estar tudo menos. Né? Então, e aí tem lá um dois, dois é, capitães do mato, que um, é um casal, né? É, Eminência Paula e Júpiter Alighieri. Júpiter <risos> Alighieri. <risos> Os dois eles são, eles, eles são enviados de uma empresa chamada Intensidade Vital, que oferece serviços. Né? Porque uma das coisas que vai acontecendo e que eu acho que, tá, que é uma, uma certa epidemia, que é o assunto do pesadelo ambicioso, é uma insatisfação crônica. Né? Isso geral, né? que vai dar em extremismo de direita e de esquerda no, no raso. Né? Mas assim, é você chegar e, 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 e ficar acreditando na soberania dos países... Né? Como você tem tráfico, você tem multi-empresas e complexos sistemas né? de, de empresariais, né? e você tem, mais do que os países, as cidades se tornando monstros urbanas gigantescos. Né? Então você fala em Brasil não, você fala mais em São Paulo, Rio. Você vai falar em Mumbai, você vai falar em Nova York até Pittsburgh, você vai falar de Tóquio a, a Osaka, você vai falar de, do Cairo engolindo, você vai falar de Lagos, que vai ser a maior cidade é, do mundo, a cidade do México, uhum. e todas com esse Então, de certa forma, é como se as, os países estivessem com os dias contados. Então, você tem cidades, você tem empresas. Né? É, o cyberpunk, o cyberfunk, o, cyber, o que você é, quiser. Então o livro, o Faveloche é, uma, é uma, um enveredo por aí, né, no que diz respeito a, a coisa urbana, porque eu sempre é, adorei isso. E em 92 teve a, a ECO 92, que era eu estive a, em no Rio, Rio, Rio de Janeiro. Então, tal. Pois é, então teve um, um. Era assim, porra, vamos aí... É, cada cidade gigantesca, principalmente no terceiro mundo, ou como chama agora sul, não sei o que, né? É verdade, né? Tem uma nova denominação. É, tem uma nova, que eu esqueci, é, né? O, o. Tudo a ver com o hemisfério sul, né? É. Mas as grandes cidades ali então teriam soluções, né? a solução que tem na cidade do México sei lá para uma coisa de, de transporte ver se vai dar para Bombaim se dá tá é. louco, isso. mas naquela época era, apareceu esse termo mega cidade com essa coisa. claro que nada andou não <laughs> né as coisas <laughs> estão se tornando mais prodigiosas e monstruosas né e mais vitais também porque está cheio de vitalidade ninguém porque é reclamando dizendo, não tem... e quando eu falo das empresas e falo das cidades e falo dos... Dos, do, do, do PIB traficante, que, que manda no mundo também, né? isso é para dizer o seguinte: você fica dizendo, ah, porque eu quero mudar, quando é que nós vamos mudar o mundo? Quando é, uh, e com a coisa uh, climática também, né? etc. etc essa, essa, Esse tipo de mentalidade, de atitude que eu chamo de imagine, né? que é a música do Lennon. Né? Imagine todo mundo, não sei o quê. Eu, eu particularmente ficou meio puto quando eu isso, porque é meio, quase retardado o negócio então é, mas essa mentalidade nós vamos quando é que nós vamos que é um papo velho né quando é que nós vamos nos conhecer e ver que né meu filho já teve o cristianismo dizendo isso já teve transferiu para o marxismo isso com, com linguagem econômica etc não a grande política é é, como é? É, redução de danos. <laughs> Esta é a política exata que você tem que ter. Esta é a filosofia da elogia. Porque não vai dar, meu querido. São 8 bilhões, tem 2 bilhões morando em favela. É. Tem dois, e a favela é, é um lugar de vida. Por isso que Lagos é o lugar mais hum. é, incrível, tenebroso e maravilhoso, porque está lá um, um clichê. Né, de, um, de gente muito rica morando no negócio, e rapaziada, né? Falta <laughs> tem uma um vale do silício, tipo é, uma produção, né, digamos oficial e internacional de é, equipamentos, né? De, e tem as gambiarras todas a tecnologia, o Burroughs do negócio ali, né? Com, com, no meio da pobreza, etc., aquela, que é. Você vai ver isso em todos os lugares do Brasil do terceiro mundo. No Brasil, o que você mais vê é, é aquela, aquela confirmação de uma, uma das, das definições que eu gosto muito, que é... O Brasil é uma... são ilhas de excelência cercadas por... Oceanos né, de mediocridade, forças do atraso, etc., etc., etc. Né, você vê o cara comemorando um cara que, sei lá, conseguiu, um professor que conseguiu, num piauí, né, uma, uma, que uma turma inventasse alguma coisa para uhum. uhum. lidar com a poluição de algum negócio. Aí essa, essa professora é indicada, mas vem cá. Isso não era para ser uma política pública e você ter, desde sempre, desde o ensino básico, nem PT, nem coisa, fizeram isso. Ficam comemorando que alguém foi para, claro que tem que comemorar também, né cotas, etc., porque são, são coisas necessárias. Mas é, a educação de base, você chegar e dar a, a universalizada, não acontece. Então, você continua nessa. então Mas acho que... O, o, europeu, né, o europeu e o norte americano, que mandam no planeta, eles, ele, a posição deles é muito confortável, porque eles ficam com seus canudinhos sugando. Países da Europa, as suas commodities, e a América do Sul tem também. Isso também claro. Ali, ó, só sugando. Quem não faz isso do hemisfério sul, talvez a Austrália, porque a Austrália faz parte do... Do é, clube. Não é, não é, não do, é exatamente. Né, o Commonwealth lá. Isso, não é. é então, eu é. Austrália não é Não isso. dá, não vai. Mas, mas América do Sul, né? Argentina com Sim. o Silício, o, o Brasil com. A Bolívia, que tem lá um. Tem um lance. Não né? esqueceu qual é a João, qual o nome da Bolívia? Não é cocaína, é outra. Que coisa. o Musk queria lá. Exatamente, o, o outro, todos né? eles querem, muito louco. É, Agora a Argentina também. é fundamental. Também. Né? A Argentina também tem, tem é. esse lance. O Brasil tem os minérios todos e tal. E, e a carne, a carne para o é. mundo. É. E assim, e na, na, na África também, né? Na África Sim. também, eles precisam das commodities. Então assim, acho que pela Europa, para as pessoas que mandam para o país, o pessoal da OTAN. É, não eles, só ele. Ele fica tá ótimo assim. Tá, tudo bem, tá ótimo. Como sempre foi, né, cara? Sim, é, é horror, exatamente. Né, cara. Claro, mas... Isso aqui tem que virar um filme, cara. Sim, claro. Vai, vai acabar virando. Porque esse aí, no, no caso do Pavelote, é, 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 é esse cenário da, da, da cidade. Ela é o personagem principal, né, essa mancha urbana com tudo isso que a gente está conversando. Aí o pesadelo ambicioso já é o lado mais. É, é, o que eu chamo que todos, o que era privilégio, entre aspas, de soldados voltando da guerra, né? transtorno pós-traumático, uhum. agora está democratizado. Né? Digamos que estão todos com ansiedades, estão todos com depressões, estão todos no, no, num varejão, digamos assim, né? e com. Um, Uh, narrativas e narrativas e narrativas como se fossem mais fúrias, na né? mordendo as pessoas. Então você, você tem um, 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 uma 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 espécie de convulsão social, insatisfação crônica, né? bem acentuada. Então o pesadelo ambicioso trata disso e são textos de espetáculos. Uhum. Né? Uh, Cachorrada Doentia que foi um show que eu fiz com os robôs efêmeros em 2018 2019 tem uma peça Salomé que uh, foi encenada em Curitiba dirigida atuada pela Carolina Menas que faz o, o prefácio do livro né? tem textos do, dos Trovadores do Miocárdio que é um um, um espetáculo que rola na balsa mensalmente, dirigido Sim, Paulo, pelo né? Eduardo Bill. Né? E aí é isso. São, são seis textos, e tem essa, essa programação visual maravilhosa aí da minha namorada, Sônia Barreto. Né? Então é, é isso aí sobre os livros. Eles são um trampolim para tudo para álbum, para espetáculo. Temos mais perguntas, hein? Olha só. É, Marco Pedro. Fausto, qual o, impacto, qual o impacto que o filme Instinto Selvagem teve na sua vida? Sim, ali é... o Básico Instinto, quer dizer, acabei colocando a portuguesado o nome em inglês, né? Basic Instinct. Hum. Né? Okay. Em português seria instinto básico, mas é básico instinto. É, ali tem, uma, tem uma, uma, um contraponto hollywoodiano, né? Depois do, do, do Hannibal Lecter, né? no Silêncio dos Inocentes, você tem uma mulher né? psicopata linda, né? Era o contraponto feminino. Parou. então isso para mim já, já deu uma fascinada a e achar um está tá incrível tá né? maravilhosa é. ali né uh, e por que que quer dizer eu, obviamente eu já esse assunto de uma de que oh, que nós não temos exatamente controles né uh, o controle absoluto né sobre as nossas vidas e, e, e que a, que a razão tenta desesperadamente né? é, conduzir né? uhum. as nossas mentes e, e desejos e instintos. Né? Então, isso é um, para mim um, é, é um ponto tipo... É, é, como no filme do Kubrick, lá o 2001, uhum. que o macacão lá chega e joga o osso para cima... E aparece uma nave espacial. Então, eu continuo gostando muito desta visão de animalidade eterna, né? é, da gente de, de ferocidade, de, de paixões, e de rações afetivas, de medo, de, de desamparo. Né? Isso tudo, para mim, continua. É, de muita gente, é, de, um, de, um, de um tempo da humanidade para cá, achavam que se. Com um progresso, com desenvolvimento, com isso, haveria um progresso e um desenvolvimento ético junto. Não. A gente sabe que não acontece. Porque não é para o ser humano isso. Não existe progresso ético para ser humano. Né? Então, e evolução também. Né? Evolução, eu gosto do, da evolução que os médicos dizem: evolução para o óbito. Né? O cara evoluiu para o óbito. Então, é uma O, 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 o que dá a graça, a Grace, grace que é a musa do. Da humanidade é justamente você ter todos os entroncamentos e labirintos e de, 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 de afetos e visões e ambições e que fazem com que o, esses oito bilhões aí né, tenham uma, uma energia. Mas homogeneizar vai ser difícil, etc. Mas então tem essa, essa, essa visão. Então ali. O básico instinto, os básicos instintos, o instinto selvagem né, me tocou muito por isso, porque já é um assunto que eu, que eu tava que eu sempre explorei, pelo qual me interessa, tanto comunica como comunicação, urbanismo, etc. Esse é um ponto filosófico, que era o, o lance do, do, do show. Então quando apareceu ainda a Sharon Stone ali, encarnando esse tipo de... De personagem que, que é, me interessa muito, né? porque é aquele que não tem caráter, né? já nasce com o, o, o parafuso ético solto. Né? O sociopata, o psicopata. Então, né? O que dá inveja a muitos budistas, né? que eles gostariam de eliminar a ansiedade, o egoísmo. Coitado de Deus, psicopata já tem isso não preciso de exercícios espirituais, né? mas então é isso em relação à pergunta dele acabou de me ocorrer uma coisa interessante que eu acho que eu, talvez eu, eu acerte essa David Lynch sim gosto muito Twin Peaks sim a última temporada de Twin Peaks que ele fica muito mais alucinado os episódios são muito mais provocadores do que aquelas duas temporadas dos anos 90. Sim, sim, sim. Chegou a assistir. Sim. Episódio 8, a explosão da bomba. 14 minutos de imagens da explosão da bomba. E aqueles personagens loucos. Que é... Have a light. <laughs> Have a light. Isso Aquilo ali explica muito da natureza humana, cara. Sim. Eu, eu acho o David Lynch um dos grandes gênios, cara. Nessa última temporada ele coloca uma banda nova para fechar cada episódio naquele é, bar. Exatamente. São uns maravilhosos, cara. Muito bom, exatamente. Eu acho que tem muito a ver, inclusive, com sim, você. Sim, sim. Vou te ver. colocar no clube do Twin Peaks. Ok. Vou incluir você no grupo. Pô, maravilha. <laughs> mais uma pergunta aqui, ó. Diga. Olha cá. Marcos, Mar, Marcos Tube. Pergunta para o Falso se ele se inspirou hum. no Bukowski para escrever seus contos sobre Copacabana. Hum. Cartas na Rua, talvez? É, não, mas, na verdade, não. Quer dizer, eu gosto do lado do Bukowski, claro, isso tem. Mas. É. é o, o autor que realmente me, me pegou em relação a boemia, etc., foi o Renan Miller. Tá. Entendeu? Pela, pelo tipo de escrita mesmo, porque ele... Claro que o Bukowski tem aquela jogada que é, que é muito boa, né? Aquele, aquele estilo, começa jornalístico ali, daqui a pouco ele tem uma epifania sensacional, né? Uma trucagem é, bacana e todo, obviamente, todo o universo ali de... Bafon, né? de, de submundo, etc. É, né? é, é muito bom que tem no João do Rio, Sim. Né? tem no João Antônio, aliás, né? tem outros outros é, autores também que exploram isso, né. É, mas o, o Henry Miller tinha uma, uma, um, um certo é, delírio na linguagem que me é, me fascinou mais. Então, se eu tivesse que dizer quem me é, me inspirou mais né? eu diria que, era, que foi ele entendeu, o Miller. Fausto, o que a gente pode esperar no, nesse ano aí do Fausto Fawcett? Olha, tem um, um documentário que vai, deve sair ah. agora chamado Fausto Fawcett na Cabeça dirigido por Vitor Lopes ah. e que deve rolar aí em abril, maio, deve estar nos cinemas legal né? É, é a ver com música? Com tudo, com música, com literatura, com os tá. livros, está uhum. tudo ali. Né? Certo. E vou fazer um. Estamos preparando um show para o C6, né? o festival, é, 18 de maio. A gente é? vai se apresentar é, com. É, comigo vamos estar Paulo Beto. Ha! Steve é. como ele hoje? Então, Paulo Beto. Temos grandes sonhos hoje. Na, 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 com a sua NASA maravilhosa de equipamentos <laughs> e de a criatividade Botões de teclas. e teclas. É, maravilhoso, <laughs> maravilhoso, né? E ele é fundamental porque ele é maestro. Exatamente, porque é um festival um tecnotrônico. Então ali é, e acompanhando, estando junto também. É, Uh, as ideias e tudo, uh, tudo junto o casal Bianca Jordão e Rodrigo Brandão nas acho. guitarras, sim, né? tá. é, E nas carrapetas audiovisuais Jodelle Larcher. Então esse é o é, o time, né? Aí, ópera, sim. Favela Lost o Baile. Uh -huh. ah, exatamente. Que legal, ah, hein? Isso aí, o Fábio na verdade, eu já, eu já fiz desde 2007 que eu venho fazendo. É, é, mesmo antes do livro ser lançado, né, a história, o negócio aí se desenrolando, eu ia é, a, apresentando à medida que eu ia a, escrevendo. Fiz em 2007 no Festival Multiplicidade, com o Dado Vila e o Laufer. Né? E tinha cada música, eram sete músicas, e cada uma tinha uma dupla de artistas plásticos fazendo, bolando as projeções. Foi, foi bem legal. Depois, durante o lançamento, em 2012, fizemos um show no Rio, né? numa, numa casa de, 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 de swing, <laughs> numa boate de swing. E aqui em São Paulo, no cemitério de automóveis, ainda ah, ali na Frey né? exatamente Sim, ali Mário Exatamente. É. Né? e fizemos uma outra versão com os abas em porque fizemos algumas músicas etc eu e ele uh, unidos ali pelo Jordel e fizemos no Madame em 2022 uma opereta que tem que vai ser o disco né porque o disco também vai ser lançado esse Favelost o disco vai ser lançado é. então com essas músicas né porque ele é o início é um casal chegando no início de Faveloste. E para você entrar em Faveloste, você tem que passar por um baile com na noite dos desesperados. Você tem que dançar, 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 dançar aguentar. Se aguentar, você entra. Porque é o teste para você aguentar a velocidade do lugar, para você <laughs> Entendeu? Então é uma mistura de baile da ilha Fiscal com Noite dos Desesperados com wow. por aí. E esse é, é a Opereta Rap. Vai ser apresentada ali no MC6. Nossa turma aí, sensacional. Muito bom. São esses os planos para o primeiro semestre. Outros pockets, outras Como é que é? Outros cameratas, raps, devem acontecer. Temos que fazer alguma para... coisa juntos. Faremos? A, a volta dos mortos-vivos. A revolta dos mortos-vivos. E a reviravolta dos mortos-vivos. Tranquilamente, tranquilamente. Da, é, Dário Argento, <laughs> é, Capo, entre, essa minha praia principal. É Não. Vai rolar, vai rolar. Boa, obrigado, boa. Obrigado a você. A ter aí. Vindo, obrigado pelo presente. Eu estou. E nos vemos na próxima semana. Tem mais, hein? Tchau, tchau. Valeu, valeu.